Amici d'Italica, è già da qualche settimana che sto viaggiando per l'Italia. Pensei nisso agora e gostaria di fare alcune considerazioni giustamente sobre esse verbo viaggiare e a palavra viaggio. Sto viaggiando per l'Italia. Che quer dizer isso? Non quer dizer che sto indo para Italia. Sto viaggiando per l'Italia. Sono in Italia e sto viaggiando in lungo e in largo per l'Italia, ou seja, sto rodando a Italia, sto girando a Italia. Sto indo conhecer as regiões dentro da Itália. Se eu quero dizer que eu vou viajar para a Itália, então nesse sentido do deslocamento, aí em italiano é diferente. Aí eu teria que usar o verbo andare. Então, vado in Italia, tá? Eu vou viajar para a Itália. Vado in Italia, tá? Tô indo para lá. Agora, uma vez que eu estou na Itália, estou viajando per l'Italia. E, por último, percebam também que o substantivo viaggio é diferente em português e em italiano, o gênero, né? Em português nós dizemos a viagem, em italiano, il viaggio. Então, me desculpem, mas eu tenho que ir, devo dare proseguimento al mio viaggio.